meu amor, por que se esconde? Só quero poder provar que a vida é pouco demais pra te amar. Liguei, não atende, já me cansei de ligação. Deixei umas mensagens, não teve visualização. Depois de algum tempo, eu cheguei a uma conclusão: ligar é bobagem. Cê tá no modo avião, não quero me atender, não quero saber. Eu vou pra revoada e lá vou esquecer você. É só